Sim, velho. O jeito que você tem que zerar Dark Souls é isso aí. Level 1. Quem não zera assim tá errado. Dá licença. Por que toda porta é dura de abrir, mano? Passa um negocinho, sei lá. Um óleo. Meu querido, posso acender a fogueira aqui? Você permite? Morreu. Tá estranho isso. Mais uma vítima do coronavírus. Meu amigo, me deixa em paz, cara. Tchau. Oi, não, nem fudendo que você veio comigo. Nem fudendo que você veio comigo. Tchau. Aí ele volta. Tá chutando, tá precisando bater, velho. Sai da frente. Tomei todos agora. Tá. Isso é bem chato. Fudeu. Atravessou a coluna, velho. Ah, mano. Adivinhar as magias que atravessa, cara. Dá uma raiva isso. Calma aí, ô. Nossa. Posso? Ah, velho, não. Nem fudendo, velho. Olha o tamanho desta porra que o negócio atravessa, cara. Caraca, magia intangível. Opa.
Horace. E aqui é outro. Aê, velho, agora vai. Agora vai, velho. Agora vai, mano. NPC não pode falhar, mano. Bora. Finalmente, cara. Finalmente uma ajuda. Ah, então essa aqui é a Henry de Astora. Eu achei que era outro. Eu achei que era a clériga Henry de Astora. Confundindo os nomes. Vamos, vamos. Pelo amor dos deuses, cara. Não aguento mais esse bicho. Ajudar muito, o cara tá sendo ou nada ali. Tem que ser jogador, velho. Caralho, mano. Obrigado aí, NPCs. Caralho, paguei a chama lá embaixo, pegou aqui em cima. Tem quatro braseiros para acender. Bom, o tutorial do primeiro jogo aí.
licença. Tá apagando fogo aqui, dá licença. Vux. São três, achei que era quatro. Por que os caras estão se matando, mano? Nada da mesa. Eu achei que vocês estavam se matando, que tá todo mundo. Agora pro follow, mano. Boa noite. Música foda, velho. Meu Deus. Tô jogando no PC. Boss favorito aí. Esse bloqueio tava morto, certeza.
Cara, que boss foda. Que música foda. É o meu preferido. Mano, sensacional, velho. Caralho, que boss foda, velho. Adorei, velho. Abyss Watcher, você está no meu coração, velho. Sério. Puta que pariu, velho. Que foda. Ah, a pena que acabou.